vou perder a Twitch não, não. Ai, não deu. Cortei! Bem de boa, cara. Ah, você tá dividindo a carga, pô. É por isso que eu tô apanhando aqui. Não tá vindo míssil pra cá. Mas você tá apanhando, mas aí não matou já? Não. Aqui tem duas coladas, uma do lado da outra, pô. Uma do ladinho da outra aqui. Agora sim, agora eu vejo os mísseis. Não tenho mais torres de sinal. Pra... passa por dentro? Eu não lembro. Passa não. É de entregar pela porta, né? O lançador sim, Marcelo. Pela portinha com sorte. Dois itens que não faz isso. É isso aí, eles têm que atualizar em algum momento. Escroto. Eu lembro que eles passam de um pro outro. Agora entrar. E aí, Brutinho, tá vivo? Tô. Já arrebentaram já aí, não sobrou nada. Faltam ainda cinco. Ah, ainda tem bastante inimigo aqui. Onde ajuda em algum lugar Barulhos aí? Barulhos dois. Barulhos dois. Cada um pega uma frente de batalha aqui e para a máquina. Ah, cara, tem que pôr, velho, dependendo... Acabou o ferro mesmo naquele lá que a gente tava? Curitiba, eu acabei de fazer um remanejamento das mineradoras. Tá pegando o restinho. Barulhos um tem 2 milhões de ferro. Aí sim, hein? Já bota pra jogo. Dominá-la. Ah, o problema de fazer isso aqui que eu vou fazer agora é que tem sorter, né? Quando tem sorter... E ainda coloquei pra fora ali da... Vamos fazer isso no buraco negro lá, hein? Lá vai ser pauleiro. É? É. Pegar o unipolar. Não tô conseguindo botar o tampador de buraco. Lá ele? É horrível esse lançador de foguete, é horrível. Que a BP que tem a sorte é um inferno. Tá sem torre de sinal, Brutinho? Tô. Nossa. Olha que o power deu, hein? Aqui foi. Ainda bem que deu conta que os mísseis. Chegou na hora. Tem que fazer mais um ainda desse outro pra colar em cima. Tem que fazer mais um desse aqui, ó. Tá sem míssil aqui, Brutinho? Não, acho que tem mísseis aí, não tem? Tem, tá lançando. Tem, tá lançando. Olha que troço roubado esse aqui. Tem 1.300 aqui. Olha que desgraça. Olha. Tem gerador, né? É todo desproporcional esse troço aqui. Todo fora do esquadro. Um, dois. Ô Marcelo, você pega por mim, cara? Diga. Bane o Thiago aí do chat. Porque ele tá lá só falando, não tá jogando. Falador passa cara, mal, né? Cara, que mão esse troço tá fazendo, hein, Marcelo, hein? Tá triste. Nossa, os dois estão coladinhos aqui, hein, Bardinho? Bora lá. Uma do ladinho da outra aqui. Cara, tem algum lugar aí que estão arregaçando, 48, coisa quebrada, o que aconteceu? A gente tá com... hoje não tem muito foguete, pessoal, Marcelo, tá faltando recurso. É, tem 48 coisa quebrada. Não é aqui não. 49, acabou de quebrar mais um. É estratégico 5. Tem 4 unidades lá rolando. Fugiram. Engraçado, os mísseis tá tudo carregado, cara. Por que tá parando tão pouco assim? 3 fileiras de mísseis aqui. Não é a energia que não tá aguentando? Não. Quando os mísseis atiram de boa. Vai ser incessante. Pode banir o Thiago? Pode banir o Thiago? Pode, pô. Duas bases de uma vez é altar. Qualquer BP que tenha splitter que vai copiar e vai colar um em cima do outro é dor e desespero. Eu lembro que eu tinha um jeito muito bom de construir o lançador de foguete, mas eu não vou lembrar agora. Eu usei na segunda temporada. GG. Tava largado esse planeta aqui, hein? O planeta é nosso. O 5? O 5? Não, a gente tá aqui em outro lugar. Ah. Em Guarulhos, em sua terra. Tem gente boa em Guarulhos. É muito vocês trouxeram trabalho, as mineradoras grandes? Eu trouxe. Tô com... Foca no silicon. Colocando. Tô com 29. Ver. É muita, mas é humilde. É o que tem pra hoje. Ah, bota 300%, hein? Mas é caro. Caro, caro. Onde que é? Aqui? Marcelo, oi. Cheguei nos episódios 70 do Black Clover. Ah, top, chegou? Tem hora, tem hora que dá umas... É, agora entrou num arco meio bosta. É, assim, tem mas hora que é uns aqui... arcos, nossa, mano. Black Clover, do arco, é? Aham. Pô, eu saí pulando isso ali, na moralzinha. Que é? Eu saí pulando as cenas aí em casa. É, quando fica meio arrastado, eu também pulo. Mas as tretas são muito loucas. O Gabriel Araújo falou que o Black Clover é top demais. Eu gosto. Não é pra tanto. Eu gosto, mas... Eu acho massa a dublagem. A dublagem é boa mesmo. O início é muito ruim, cara, da dublagem.
Nossa, que o moleque só grita, velho, depois que melhora. É, igual o Naruto, pô. Vai falar que o Naruto não só grita. A dublagem não, é horrível depois, do Naruto. Mas depois o Black Clover melhora, né? Para que vocês gritaria. Pô, dá uma raiva assistir Naruto dublado, mano. Tô certo! Tô certo! Qualquer anime dá uma raiva de ver dublado. Não, tem anime não, que é legal, pô. Yu Yu Hakusho? Isso. Yu Yu tem uma boa dublagem, mas é poucos. E o Hakusho também, eu fui lá no clássico do clássico, né? É, foda. Aí também eu apelei agora. Mas o Yu, já que falou do Yu, eles cagaram com o final. Ô, Marcelo, dá uma conferida no Warp aí pra ver se tá faltando, mano. Porque não tá, não tá saindo aqui pro... Pera aí que eu já dou uma olhada, deixa eu só... Passa um Warp aí, fodeu. 10k numa torre aí. Tem, 10k de Warp, pô. Pode ficar tranquilo que o Warp tem. O que tu tá pedindo ou mandando, Jardim? Oi. Ah, aí, já. Eu ia perguntar que eu tava pedindo, mas já vi. Vou marcar uma torre pra pegar. Vocês não deletaram tem a torre do Warp aí, não, né? Oi? Tem drone aí? Deixa eu ver, peraí. Eu tô sem drone nenhum. Eu botei nave na torre aqui que vai puxar o sílico e o cobre. Sílico, cobre e ferro, tá? Eu achei torre de ferro que eu pus também. Tenho... Tô sem nave. Tem que fazer a esfera aqui, né? Acho que não tava fazendo lá, porque eu tinha pedido aqui e não veio. É, não tá fazendo mais navezinha lá na base, não. Então, é nesse momento que eu falo pra vocês que vocês deletaram a minha BPzinha de Warp que tava aqui do lado da pesquisa e a torre foi junto? Mike? Poxa, Mike. Como assim, mano? Tava bem aqui, ó. Não fui eu. Tava deletando aqui. As coisas, era você, meu filho. Deletaram todos os Warp, quer apostar? Ah, claro que isso. Nossa. Quer apostar que deletaram 10k de Warp? Quem quer bater uma aposta? É o Mike que você quicada agora? Tô tá, zoando, tô zoando, tá aqui, aqui, tá aqui, ó, tô zoando, tá aqui. Tá aqui. Susto, mano, tá doido? Tá em supply aqui, ó. Só que, é, tá em 1%. Mas tem Warp nela? Tem, 10k. Ele não tá vindo pra cá, ó. Tem nave? Tem nave. É que eu sou burro também, né? Tem que botar demanda aqui, né? Senão não... Botar não... demanda aqui, você né? Não demandou? Não vem. Aí sim, aí é só profissional. Eu demandei local. Só profissional aqui, pô. Aí é fino, é jogo fino, hein? Só profissional aqui. Fino. Essa aqui vai pedir e suprir pra azul, beleza. Ó, essas aqui estão no esqueminha lá, hein, Lucas? A do infinito. Deixa eu colar uma BP densa aqui. Pera aí. Preciso do drone. Pegar lá. Você tem aí, bruxinhos? Não tenho, cara. Você quer dar uma olhada aí, Mike? Você tá produzindo dronezinho não, local? Não tá produzindo. Tá sem processador laranja lá. Ih. Eu tava vendo, tentando ver o porquê, aí não tem processador laranja, foi até a produção. Ô Marcelo, você consegue ver quem tá demandando cobre aí, se tem nave? Nave grande? Porque aqui não tem nave, né? Ah, apesar que não vai puxar, né? Não, a na nave mão. Grande tem, né, mano? O que não tem, eu tenho é a nave pequena, A nave grande eu tenho, ela aqui, a nave grande, agora eu não tenho o pequeno. Não, as duas torres aqui já estão com nave, né? Eu coloquei na mão. Só precisa de drone, mano. Peguei na mão aqui os que tinham pra começar a produzir os primeiros. Olá, aqui. Não, tá errado. Aqui é fornece. E aqui é demanda. Não é isso? Nessa primeira que tá pedindo? É essa aqui, ó, que tá pedindo. Ah, eu achei que. Entendi, achei que era a central. É que normalmente pedia. É a do meio, mas a do meio eu configurei errado. Aí eu. Aí ficou, entendeu? Ficou. Ah, tá. Toma. Então eu. Ok. Deixa eu voltar aqui então, ó. Se quiser alterar aí pra ficar certo, mano, até é melhor. Tá, então vou colocar ela aqui. Então ela demanda remotamente e fornece local. Ai, caramba, tem que fazer as pesquisas de estresse. Essa daqui demanda localmente e... Tem que desenhar manual. Merda. Alguém tá tendo uma mineradora grande ainda? Tem alguém sussurrando aí bem baixinho. É o Diogo. Alguém tem uma mineradora grande ainda? Tenho. Vem aqui onde eu tô, achei um pouquinho de ferro. Aí, achou eu. Que é bom, por enquanto. Beleza, já estão vindo pegar silicone aqui. Cara, vamos dar uma olhadinha nesse lugar aí que estão quebrando tudo. Nossa, 155. Eu vou dar, ó, quebraram duas mineradoras grandes lá, mano. Acho que tem alguma coisa acontecendo. Deixa eu ver se tá lançando. Tá lançando? Estratégico.
Tá lançando, as pingolas. Ele não tem que botar aquela... Beleza, agora tem que fazer o espelho, né? É estratégico 2, tá tudo quebrado? Tô tentando chegar lá. É... estratégico 2. Acho que a farm lá deu ruim, hein? Será, mano? Acho que sim. Mike, onde é que tá a munição nova? Tá perto do polo. Ah, legal. Cara, eu cheguei num ponto lá da farm, cara, que eu acho que só a laser não tava dando conta. Comigo. Talvez seria interessante a gente fazer artilharia em algum momento. Se tu vir onde eu tô, tu vai ter ela aqui, Marcelo. Você tá aqui? No planeta 1. Eu tô perto, deixa eu ver... Você tá indo pra longe de mim. Eu tô no outro polo, no polo onde tá os mísseis. Tem mais dois cobre que a gente não pegou aqui, Diego. Aqui tu consegue pegar os míssil 2 e as antimatérias. Não, é 6, não 1, na verdade 1. Valeu, Gurix, obrigado, mano, seja bem-vindo aí. Ah, ele tá bem dentro embaixo. Das torres de mísseis. Cadê, Mike? Aqui, ó. O baladinho afundou eles. As munição. 170 mil. Cadê tu? Tu tá perto. Ele tá pra deixar ele. Eu vou quebrar. Olha aqui, velho. Aqui, o bagulho tá atacando a torre, cara. São os levados. Vou fazer um desvio aqui. Tem uma pequena cirurgia aqui. Um acesso. Ah, já tinha pedido. Por que você não falou que tinha pedido, Zé? Defesa, mano. Aqui não tinha defesa pra gente também conhecer onde fica, né? Aqui tá com a fabricação do... É estratégico 5 aqui que quebrou tudo. E aqui tá da última construtora. Também já tem pedido. Não deixaremos nada para trás, Butinho. É, já podia invadir o outro Guarulhos aqui. É, eu tenho um 17 minerador ainda. Dá pra gente invadir o Guarulhos 1, ó. Tem 2 milhões de ferro lá. Esse que é o ruimzinho de usar o postezinho, né, mano? Ele não é torre de sinal, aí os mísseis não defendem. Pronto, tudo conectado. Normal. É pouquinho fraca só essa munição. Eu deletei o relay aqui, mano. Guarulhos 1 tá cheio, hein? Tá dando em área? Dá dano em área extremamente forte. Tá dando pra colocar aqui, porque ainda tem coisa construída. O que, que é que tá acontecendo? Tem navezinha aqui ainda no planeta? E não tem polo pra gente construir no polo, não. Tem, hein? Nave ainda. E ainda tem mais nave aqui. E aí, vamos tentar dominar o Guarulhos 1 ou não? Vamos. Lá tá... acho que vai ser embaçado lá, hein? Fizeram um arregaço aqui. Vou consertar aqui o... estratégico 5, já o estratégico 5 também não sobrou nada, só titânio de significar. Começando a lagar, hein? Começando a lagar. Ainda tem nave ainda aqui, mano. Agora acabou. A esfera tá... o enxame de Dyson tá bonito. Preciso fazer o espelho do enxame. Se não fizer o espelho, não começa a puxar as velas. Então, o farm tá de boa. Pousou outro. Ah, ainda tem ainda, mano. Bom, não é aqui. Aqui não tem como passar nada. Não é possível que ainda tem nave aqui. Ó, pra quem tem labirintite, ó. Ó. Ó, labirintite não, né? Cinetose. Cinetose. Achei. Olha, tava chegando no farm, filha da mãe. Nossa, aqui o bagulho tá louco, hein, bruxinho. Onde você tá? Você tá no... no Guarulhos 1, tem 15 naves. É, então, eu falei pra você. E o polo não tá desocupado. Dois polos estão ocupados, hein. Terras em planetas ocupados por mais de 20 bases. Acho que aqui... ah, não. Tem 20 bases. Tem mais de 20 bases aqui. Olha o planeta da conquista, hein, Marcelo. Guarulhos 1. Tem mais de 20 bases, gente. Vamos aí, pô. Esse mete o... míssil mais top. Sim. Tá na torre já? Tá. Pega umas antimatéria também. Pega a munição de antimatéria, que ela é muito forte. Você não tem noção. Ó, tô fazendo aqui em qualquer lugar, hein, Brutinho? No meio do nada aqui. Desce aí que eu já desço aí. Ah, tá do outro lado, mano. Deixa eu ver se eu chego. Qual que é o lançador que eu peço aqui? Vamos lá, vou montar aqui a estrutura. Tô dando uma consertada aqui no estratégico 2. Chegando. Ih, uma conquista. Podia não compartilhar essas munição aí, né? Vocês mudaram lá no Warp a quantidade de carga? Porque tá vindo com 1000.
Ali vem 1000, mas na verdade mostra que cai 100. Ah, tá. Mano, é muito forte esse tiro aqui, não vai dar não. Cara, é muita base, mano. Nem precisa, não vai precisar nem dos mísseis, mano, sério. Qual é o lançador que eu peço aqui, Mike? Se todo mundo for junto com esse tiro aqui, não vai precisar dos mísseis. Escuta o que eu tô falando. O Super Sonic Missile. Vamos tentar fazer isso aí, Marcelo. Faz a pedida aí no planeta. Torre de plasma. Não, a torre é míssil igual, a energia é tudo no Icarus. Tá no planeta, Mike? Tô. Quer que eu leve? Pega a munição pra nós, cara. Eu tô aqui em outro mundo. Vou pegar e vou levar aí pra eles a antimatéria. Antimatéria e vocês mesmo. Que planeta que é que vocês estão? Eu tô... Barulho. Estratégico 5. Então, sei lá aqui então. Vamos no braço mesmo? Estratégico 5. Guarulhos 1? Guarulhos 1. Por que não tá na minha lista? Eu nunca fui lá. Vamos lá. Ah, tem que fazer a... Pera aí que eu tenho que desenhar aqui a esfera. Como é que enche o quadrado aqui mesmo? É aqui, né? Ô, Mike. Oi. Tá desenhando a mão, ou você? Eu achei a solução pra você, cara. Não tá pronta. Você tem que casar pra você aprender a gastar pouco. Oh, pronto, agora as velas começam a entrar no buraco do Mike. Ou o outro aí, ó. Ih! Tem uma desincronizada aqui, mano. Normal aqui. Guarulhos 5? 1. 1. 1. Positivo. 1. Chegando, hein? Papai tá chegando. Vou fechar com chave de ouro a live de hoje, detonando um planeta sem míssil. Pô, gastou muita matéria verde no... Mas já tá fazendo pedida de silício? Já. Silício foi aí que a gente... Viu, Mike? Tô pegando isso aqui. Muito obrigado. Vocês estão trazendo míssil pra gente? O Mike tá levando. Trazendo a munição dentro de matéria. Vamos tentar no peito essa. Bora. Então, estão trazendo pra todo mundo aqui, né? Tá eu, o Diogo e o Lucas. Sim. Tô levando... 150. 150? É? Por que só isso? Tu fez a limpa? Hã? Tu fez a limpa? Eu tô zoando, pô. Tô levando aqui pra todo mundo. Tá sobrando a caixa. Tô levando aqui também. Nossa, tô levando. Nossa, o Lucas chamando um negócio. Vamos. Não, calma, Lucas. Calma. Bicho, tem esse medroso aí, ó. A gente, mano. Aqui, ó. Tô matando um a um aqui, ó. Só andando. A gente tá sem munição ainda, velho. Eu não tenho munição, cara. Você não tem essa aqui? Dá tiro bom aqui, não? Não. Não, mano. Calma. Aqui, ó. Divido com você aqui, ó. Ó, pega aqui tiro no chão. Bom, míssel? Isso aí se chama míssel? Pega aqui no chão. Joguei aqui no chão. Vocês estão atacando já? Sério? Ah, sério? Era pra esperar o Marcelo, gente. Não, gente. Só puxou aqui uma hordinha. Ó, já tá em 50% o ataque. O Lucas tá muito entediado já. Guarulhos 1? Só puxamos uma hordinha. Só uma hordinha. Não, vocês estão puxando o planeta inteiro. Sai de perto lá, velho. Espera o Marcelo chegar. Bota um baú no chão aí que eu vou dividir a munição. O Mike vai trazer a munição. Sim, já tô fazendo no ar. Bota um baú no chão aí. Deixa eu ver quantas eu tenho. Tá. Tem umas 10 cada um? Cada um pega... Caralho, alguém limpou. Era pra cada um pegar 100. Quem que pegou? Mike, mano. Meu Deus. Mais 50 aqui. Calma, eu peguei zoando. Era pra cada um pegar 100. Calma. Alguém ficou 100? Não. Eu tô levando a tua. Mas você tá aqui? Tô. Ué, mas não... Peguei 100. Tô com 100 também. Eu tô com 100. No baú aí, 50, ok? Não pegou. Obrigado. Cadê o Mike? 2 anos. Quase aí, 10 segundos. Nossa. Só não atira no relay, né? Não, não, ele não atira no relay do chão. Ah, rapaz. Veio com a verdinha, dava pra atirar, hein? Com essa aqui deve tá dando também. O Lucas caiu. Eu desloguei. Meu jogo tá dando umas bugadas. Quando eu chego num planeta novo, eu tenho que... Ele tá fugindo de mim? Só não esqueçam que todas vão vir atacar a gente, tá? Tá bom. Maravilha, né? Vai dar merda, né? A gente tá aqui pra isso. Dá um save aí, Marcelo. Vou. Antes da merda. Antes da merda. Não é bom tentar limpar o polo. Antes da merda, 5. Aqui, ó. Mais 100 aí, ó. Essa do Diogo ficou sem, não foi? Não, eu tenho. Não é bom limpar um dos polos primeiro pra gente colocar a base certa depois? Não. Nós vai na cara e na coragem. Nós vai no Superman, meu. Nós vai, se der errado, a gente foge. Então tá bom. Só pra saber. Alguém pega a missão aí, ó. Se der errado, a gente
Vai com o rabinho entre as pernas. Vai, todo mundo atira. Bora. Meu, é um tiro. Caralho. Só que ela é bem lenta, né? É lenta, mas onde é pega... É um tiro por segundo. É, por segundo. Tem que mirar bem. Cara, um tiro destruir a base. Já era aqui. E a torcida do Flamengo atirando. Já era. Quem quiser colocar no... Próxima, cuidado, não vai entrar lá não, Mike. Você tá maluco? Atira de longe. Atira do mais longe que você puder, Zé. Mira na torre. Tô tentando mirar. Se começar a perder muita vida, retorna e espera aí, voltar o já escudo. Já era. Se mirar bem, é um tiro. É, pô. Um tiro só na torre. Mas tá muita nave, velho. Aí, morri. Eita, cai todos os itens no chão. É verdade, né? Quando morre. Não, só se puder assembly, né? Não, não volta. Ah, volta. Ó, começou a montar a esfera de Dyson lá. Cara, onde é que eu perdi tanta vez? Será que eu tomei tudo esse de tiro de uma vez? Ah, verdade. Eu tava tirando do chão, tava pegando no chão. Help! Seja atacado simultaneamente por mais de 12. Meu Deus do céu, é muito forte. Aí, tem que chegar mais perto. De itens aqui embaixo. Cara, eu não sei nem onde vocês estão, velho. Cada um foi pra um aí, né? Acharam divertido o negócio? Eu acho que tinha que ir todo mundo junto. Eu também acho. Morri de novo. Morri também. Esse modo de zoeira aqui é legal que não gasta nada, né, quando morre. Ih, deu. Tá, deu um erro sinistro. Deu um erro brabo. Puta, é aquele que eu não consigo voltar pro jogo. Ah, não, voltou. Sincronizou. O meu que tá dando um erro infinito aqui. Meu sincronizou de volta. Tá ocupando o buraco, Mike? Não. Tem que ocupar o buraco. Eles vão destruir, eles vão destruir. Eu coloquei o... Já destruíram já um aqui. Você caiu aqui, Bola, a gente tá falando. É, eu tô relogando porque eu tô no erro infinito. Cara, eu não tô nem matando os bichos, eu tô só, tipo, mirando a estrutura e atirando. Será que dá pra dar um rasante e ir atirando? Deixa eu ver. Dá, pô, já fiz isso. Ó! Dá bom, ai, cacete. Dá não. Agrupar eles e meter um tirão só. Esse tiro é muito forte. Dá pra gente matar a raiva, viu? Com esse tiro. Será, mano? Dá pra matar a raiva. A raiva tem muita... Dá pra matar a raiva com esse tiro. Ai. Só mandaram todas as navezinhas de uma vez. Peguei mais uma conquista. Monster Kill. Ai, vou morrer. Eu vim pra meio de 4 aqui. Lá ele, é porque agora eles estão atacando, né? Ai, socorro. Vou morrer dentro da... Nice. É muito forte, você tá maluco, mano. Dá nem pra brincar. Porque aqui a gente tá zoando, né? Mas se a gente fosse pegar sério todo mundo juntinho... É, tu mata com 2 tiros. Uma pessoa mata a base, o resto mata os bichos que estão vindo atacar. Acabou. Não, eu tô sem as naves, é que as naves tá zoada aqui nesse modo aqui. Mano, dá pra tirar de voo super suborbital, mano. Dá, mas é, eles te pegam, né? É, eu tô aqui atirando e não tão me pegando, hein? Me pegaram passando no... No núcleo ali. Caraca, bombardei o orbital. As navinhas tão vindo aí em cima agora, mano. Vou dar uma engambelada nela, já tá quebrado. Aqui. Nossa, já tá tem quebrado. Um monte de item em órbita, mano. O negócio é fugir quando eles... É dar um tiro e fugir. Qual o nome do planeta? Guarulhos 1. Galera, isso aqui só é possível porque a gente tá com um mod de multiplayer, viu? Que aí não gasta metadata. Sobrou as não, torres. Não sei quem tá entrando, mas obrigado. Quase morri. Droga, eu morri. Me salvou. Trancou tudo aqui. Trancou e deu pra fugir. É. Ô, vamos reagrupar todo mundo. Tô voltando pro game. Aqui com o Brutinho. Vamos reagrupar todo mundo no Polo Norte? Aqui, cara, o Lucas, a gente... Dá pra limpar da órbita, cara. Muito massa aí. Uma passada é uma morte. Cara, mas a gente não vai conseguir uma vitória estável enquanto não construir a defesa orbital, né? Sim. Aqui é só pela zoeira mesmo. Eles estão se reconstruindo constantemente, né? Não, a gente tá detonando eles.
Porque pra ele se repor, demora pra caramba pra ele conseguir repor uma base destruída. A gente tá no lucro aqui ainda. É lucro, é uma palavra forte. Vamos agrupar todo mundo no Polo Norte aqui? Nossa, mano. Tá só no Gary Gary. Quando junta todo mundo, é uma beleza. O Lucas saiu? Tô aqui? Pousou alguém em Guarulhos 5, hein? 5 é onde tá extraindo o minério? É, Guarulhos 2, acho que tá extraindo. Tá vendo, ó? De torre que eles estão atacando, vindo pra cima da gente, ó. Não tem mais muita nave vindo pra cima da gente, ó. E, cara, pra mim não foi nem 20 munição. O Lucas caiu? Aqui, pô. É. Me ouvi, não? Vi. Tô aqui curtinho. Pensei que você tava parado. É só passo voando por cima e o bagulho explode. Só acertar dos canhões deles, já eles estão sem energia. Terminando esse aqui, a gente tenta matar a raiva lá do nosso sistema. Quem trouxe o bagulho pra fechar os buracos? Eu trouxe. Mas vamos começar a fechar. Não, então eles vão quebrar. É, eles estão destruindo, não dá pra... Enquanto não tiver eliminado tudo... Tem acho que 2 vivos só. Mano, é muito forte. 2? Não, 3. Pra mim tem 3. Um monte aqui ainda vivo. Pra mim tem 3 vivos. Não tem mais muito vivo, não, mano. Não tem mais muita coisa mesmo, não. A gente arrebentou já. É, o que sobrou é que a gente não tá conseguindo atacar muitas unidades. A gente tá focando nas estruturas. Mas tá sobrando muito unidade solta no mapa, né? É... Não tem mais muito, não. Se olhar, só tem 8 unidades no mapa. Ih, eu perdi todos meus itens. 8? Tem mais de 8 me seguindo aqui. Eu e o Lucas aqui tá com 100 aqui na gente. É que eu acho que não tá. Ali tá contando, Marcelo, só o que tá em raid, né? As unidadezinhas biscate aí na tela... Por que tem item girando o mundo? Ai, morri. Eu tô girando o mundo. Os itens estão indo atrás de você, então. Ao solo. No momento é bom trocar pelo míssil 2 pra matar as unidades normais. Só não tô entendendo por que minhas navezinhas não tá dando deploy aqui no meu... Esse tiro aqui é feito pra destruir estrutura, mano. É, realmente. É feito pra destruir estrutura. Ele é pra matar a Hive. Ô meu, mas botar isso na defesa de base lá, que ele lá, nada te consegue chegar perto da tua base. Seria legal se não atacasse o relay, viu? Veio nave aí no espaço, ó. É, agora vai vir nave, mano. Alguém tá com o relay. Atacaram o relay. Vai, já pode ir tapando os buracos já agora. É, vai ter que fazer o defesa planetária agora, a gente vai tankar. Tanca? Olha as armas, um tiro, uma morte. Sim, mas os caras, o raio da morte mata o boneco em 2 palitos, né? É, a gente vai matar eles primeiro. Ah, tô desse. Só tem 3 navezinhas pirulitando no espaço. Já tô tapando os buracos já. Ó, tem uma nave desse cara aqui ainda flutuando. O que, que tem que pegar aqui de recurso? Ferro? É, aqui tem bastante ferro e cobre. Pode começar, pode colocar a defesa planetária já, o Gabriel. Tem energia já agora. Ai, cacete. Não, acho que caiu todo mundo na hora que eu abri aqui, ó. Deu erro. Ó, o Nebula deu erro. Deu erro.